Ô, gente, assunto sério aqui. Está sofrendo com o preço de material de construção? Eu tenho uma pergunta para fazer para você. Você já passou aqui na loja? Olha, no Arraiá da Construção a gente não brinca em serviço, não. Aqui tem tudo do bom e do melhor. Bacia convencional Sabatini e Casa, só R$ 419,90. Tubo soldável de 25 milímetros por R$ 19,90. Tinta acrílica interna R$ 99,90. E a treliça TG8 reforçada por R$ 36,90. É preço bom demais, ó, e ainda sobra aquela graninha pro bolo de milho. Ó, corre, porque as ofertas estão bombando e o estoque tá acabando mais rápido que quentão, hein? Casa do Construtor pediu, tá na obra.